Os 6 mil locais de votação abriram às 7 da manhã no horário local. Esta é a primeira vez no Afeganistão em que vai haver a transferência de poder entre dois presidentes democraticamente eleitos. O candidato favorito é Abdullah Abdullah, de 53 anos, que obteve quase 50% dos votos no primeiro turno. O outro candidato é o ex-economista do Banco Mundial, Ashraf Ghani, de 65 anos, que recebeu 31,6% dos votos. O esquema de segurança para a eleição envolve 400 mil soldados e policiais em todo o país. Mas a violência desencadeada pelos insurgentes parece não desencorajar os eleitores. Mesmo que as ameaças aumentem, queremos votar para trazer paz ao nosso país. A votação é considerada um teste para o país controlado em parte pelo Talibã. A intervenção militar ocidental durou mais de 12 anos, mas não conseguiu eliminar as ameaças dos insurgentes no país.